Bom dia, pessoal. Tudo bom com vocês? Nós hoje estamos aqui para continuar a nossa conversa sobre humildade. O que é humildade? Humildade, como nós temos visto, é colocar as pessoas em primeiro lugar, ajudando a entender a importância delas. E assim nós vamos crescendo, ouvindo, ajudando as pessoas. E a nossa história de hoje está lá na Bíblia, a Palavra de Deus. Lá no Evangelho de Lucas, lá no Novo Testamento. E ela nos traz a história de Jesus. E essa história é contada nos outros evangelhos também. Mas hoje nós vamos ouvir lá na história de Lucas. E como nós celebramos a Páscoa que nós passamos essas semanas, nós vimos lá que houve a morte e a ressurreição de Jesus. Só que depois da ressurreição de Jesus, os discípulos ficaram um pouco tristes, porque não sabiam o que ia acontecer. E, num certo dia, dois discípulos de Jesus, Cleopas e o seu amigo, eles estavam seguindo de Jerusalém para Emaús. E eles estavam tristes, cabisbaixos, porque até aquele momento eles já tinham ouvido alguns rumores que Jesus estava vivo, mas eles não sabiam de nada, eles não tinham visto nada disso. E aí eles estavam caminhando tristes, conversando, e de repente um homem chega do lado deles. Quem será que era este homem? E este homem falou: por que vocês estão debatendo sobre este assunto? Ué, da onde você é? Você não está sabendo deste homem que morreu, que foi Jesus? E lá na Bíblia, lá em Lucas, capítulo 24, do versículo 19, diz assim. Eles foram explicando aquilo que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que era profeta, poderoso em obras e palavras, diante de Deus e de todo o povo. E como os principais sacerdotes e as nossas autoridades entregaram para ser condenado à morte. É ele foi crucificado. Nós esperávamos que fosse ele quem havia de redimir Israel. Mas depois de tudo isso, já estamos no terceiro dia desde que essas coisas aconteceram. É verdade também que algumas mulheres do nosso grupo nos surpreenderam, indo de madrugada ao túmulo e não achando o corpo de Jesus. Voltaram dizendo que tinham visto uma visão de anjos, os quais afirmaram que ele vive. De fato, outros amigos nossos foram lá no túmulo e verificaram com certeza que as mulheres disseram, mas não o viram. Como é que pode isso? Então, esses homens falaram para aquele homem tudo isso, e que Jesus havia morrido e que ele não tinha aparecido, que o túmulo dele estava vazio. Eles estavam inconformados e tristes. E, de repente, este homem falou: bom, este Jesus, então, ele veio já para cumprir alguma coisa. E esse homem começou a falar com eles, explicar desde o início o plano de Deus que estava lá na Bíblia, desde o Antigo Testamento. Falou da lei de Moisés, falou das profecias que vieram, falando sobre o Messias que viria para salvar o mundo. E estes homens acharam aquela conversa muito boa. Eles falaram: olha que conversa boa, ele entende muito mesmo de tudo aquilo que Deus deixou e ensinou. Tá muito boa essa conversa, você não quer ficar aqui com a gente? Falou para aquele homem. Mas aquele homem, ele já estava indo embora. Ele falou: não, eles insistiram, fica com a gente, come com a gente, almoça aqui com a gente, que tá tarde para você seguir o seu caminho. E esse homem sentou-se com eles. E eles foram conversando, e ainda mais assim, lembra que era uma distância bem longa. Eles tinham vindo de Jerusalém até Emaús, que eram 11 quilômetros, muito grande. Então eles tiveram tempo de ouvir aquele homem foi ensinando. E no meio da janta, eles estão lá se servindo, comendo, já passou aquela raiva que eles estavam, toda aquela frustração, estavam conversando sobre as coisas de Deus. E aí este homem, ele pega um pão e o parte. Eles, imediatamente, eles reconheceram esse movimento deste homem. Era quem? Jesus!
Jesus tinha andado com eles todo o tempo e tinha falado desde o início da promessa de Deus, do plano de Deus de salvação, e que se cumpriu. E naquele mesmo instante Jesus sumiu, ele desapareceu. Aqueles homens ficaram felizes, eufóricos e ao mesmo tempo assustados, porque como que Jesus veio e ele foi embora? Então é verdade que ele está vivo, que ele ressuscitou, que ele está entre nós. Eles ficaram maravilhados. E aí, o que vocês acham que eles foram fazer? Ah, eles foram correndo. Eles voltaram para Jerusalém correndo para contar para os outros discípulos esse super encontro que Jesus teve com eles. E como foi bom esse encontro, como foi gostoso, como o coração deles ficou diferente, ficou alegre por conta desse encontro. E aí, Jesus então, ele mostrou desde o início, explicando para aqueles homens, para eles entenderem que a promessa de Deus se cumpriu. E se cumpriu de uma maneira maravilhosa para a salvação. Então, como nós vimos aqui, nós temos que colocar as pessoas em primeiro lugar. Jesus, na sua humildade, ele que era Senhor de todas as coisas, ele se colocou como ajudador para aqueles homens entenderem que ele tinha vindo e ensinando e cumpriu aquilo que ele tinha proposto desde o início para a salvação do mundo. Nosso versículo diz que nós não devemos ser egoístas e nem se julgar maior do que o outro. Não, muito pelo contrário. Diz que nós temos que considerar os outros mais importantes do que nós. Então, é fácil? Não, não é fácil. Mas com a ajuda de Jesus e naquilo que ele fez por nós, nós conseguimos. E por isso nós podemos confiar e depositar nele que nós seremos capazes de realizar e de sermos humildes com aqueles que precisam. Vamos orar? Pai, muito obrigada porque através da tua palavra nós podemos aprender a ser humildes e assim também, ó Pai, colocar a cada pessoa que na sua importância, naquilo que elas são em suas vidas também, e que em nome de Jesus nós possamos ser humildes, exercitar de verdade aquilo que o Senhor tem proposto, ajudando as pessoas, ó Pai amado, a encontrarem seu lugar de importância também neste reino. Nos ajude nisso. Em nome de Jesus, amém. Então, crianças, que vocês também possam ter esse coração humilde de colocar a seu amiguinho, a mamãe, o papai que está em casa, muitas vezes precisando de uma ajuda que você é capaz de fazer. E por essa capacidade que você tem, você ajudá-lo. Não se julgando maior que ele. Ah, eu sei fazer, eu consigo, eu realizo. Não, mas com a preocupação de que ele possa entender e assim fazer também da mesma forma que você sabe. Que você possa ser humilde, que você possa demonstrar o amor através da humildade que Jesus também mostrou por nós, se entregando naquela cruz para nos salvar. Deus te abençoe.